e lobas, lobites e lobetes, lobinhos e lobinhas. Pra quem não me conhece, eu sou a Valesca, né, do canal Alcateia da Loba. Se inscreva no nosso canal, tem uma marca d'água aí do seu ladinho direito, é só apertar, já estará inscrito no nosso canal. É, hoje estou aqui, vou fazer um vlog rapidinho, né, de uma loja que eu estou aqui fazendo, Gassi Óculos. Olha a escadaria, que coisa chique, né? É, se inscreva, nos ajude no nosso canal. Sou eu mesma que estou gravando aqui, por isso que estou andando. E os rapazes vão fazer uma filmagem para o nosso canal. Coisa linda, né? Vim fazer meu óculos aqui em Santana, em São Paulo, né? Eu não sei se tem pessoas que vão querer aparecer. Olha que escadaria. Maravilhoso o nosso trabalho. O trabalho desses rapazes. Um atendimento excelente, né? Fiz o meu óculos. Olha o atendimento. A loja maravilhosa. E só quero mostrar pra vocês, né, o atendimento deles. Enquanto isso, espero o cafezinho, ó. O nosso cafezinho, até com cappuccino, café, leite, um suquinho, uma televisão. A gente fica aguardando aqui. Em uma hora fica pronto o nosso óculos. Gostei demais. Se inscreva no nosso canal, comente, compartilhe. Não deixe de se inscrever. Olha que beleza a menininha ali fazendo a cadeira de massagem. Estamos aqui, ó. Aqui tem um cantinho conforto. A menininha, já fiz a minha massagem hoje. É aqui na Gassi, aqui em São Paulo. É, fui atendida aqui pelo André, a qual vai estar falando alguma coisa aqui para o nosso canal. E ele me atendeu muito bem, né? E eu só tenho a agradecer a todos eles, né? Aqui o André, que fez o meu óculos, ó. Você pode falar alguma coisa, André? Olá, Valesca. Boa tarde, pessoal. Hoje a gente está recebendo essa cliente, a Valesca. Vocês chamam ela carinhosamente de Vanessa, Valesca Loba, né? Hoje ela tá levando esse modelo aqui de óculos, que é um modelo para longe, junto com a cordinha que ajuda ela na hora de ficar tirando, já deixa pendurado no pescoço, né? Tô dando para ela aqui essa caixinha rosa também para combinar aqui com o óculos dela. Amei! Todo cliente que compra com a gente, Valesca, ganha esse voucher, onde ela pode presentear um amigo ou um parente com um desconto de 5% na compra dele. Caso a Valesca consiga indicar duas pessoas, ela ganha um óculos de sol de graça aqui da ótica. Ganha de presente também um espelhinho de bolso e uma canequinha aqui da loja. Que maravilha, né? A sacolinha também, né? A gente está localizado aqui na rua Dr. Zucchi, número 518. Qualquer seguidor da Valesca será muito bem-vindo aqui. Quem não é seguidor ainda, pode seguir Valesca Loba. Obrigada, né? Se inscreva, compartilhe aí. E aqui, né, na Gassi, Gassi Santana. Foi muito bem atendida. Obrigado a todos vocês, tá? Pelo atendimento excelente. Muito obrigado. E todos vocês, lobos, lobas, lobites, lobetes, lobinhos e lobinha, um grande beijo da loba. Fiquem todos com Deus e bye, bye. Obrigada, André. Obrigada a todos vocês.